Vai, vamos lá. Olá a todos, mais uma corrida. Hoje o objetivo é só rodar pernas, não descansar muito. Vai acabar o sprint, deixa eu ver o que isto dá. Deixa eu ver. Como é que isto dá? 20 manos. Treino para o ano. Tem aqui o Zé Nuno. Comigo. Olha. Nem sei se há power-ups, se não. Agora não ganhei nenhum. Deixa lá ver. Dá uma fuga. Fique à vontade, pegou o quilômetro zero. E alguém está aí a buscar, nossa Deus. Vamos ver se mais alguém para ali fecha estes buracos. Que não vem, não? É o último. E eu? Provavelmente isto assorou um bocadinho. Ou então vou ter problemas com a internet. A verdade é que eu já não o vejo aqui neste grupo. O objetivo hoje é também não quero cansar muito. Tenho nacional de sampa de mim. O objetivo basicamente é só não andar num ritmo demasiado baixo nos treinos. Até lá. Também não quero matar muito. Se estiver demasiado alto, deixe isto ir embora. Por enquanto vai aqui controlado. É um percurso 100% plano. Como tal. Há de haver uma outra aceleração, uma outra tentativa de fuga, mas há de acabar ao sprint. Aqui malta da SC,
Lots of the canyon. Now I'm just going on this. Then on this wood thing. From wood somewhere. I don't think my ultimate problem with bitch. Concurso completamente plano. Escolhi Cervel S20, ou melhor, Cervel S5 de 2020. Um novo quadro mais da era do Drift. Depois de rodas CDT Suíço. 24 atrás e 80 à frente, também as rodas mais da era do drift. Este percurso não tinha 100 metros de acumulado de subida, como tal, é 100% plano, praticamente. Uma tentativa de fuga. Talvez se é para o banner, que eu não percebo porquê. Se é para fugir. E não há para 5 watts. Vamos deixar 5 watts e a 20 km do fim. Não dá em nada. O objetivo é também não o deixar ganhar muito, tem que ir à frente um bocadinho, só para evitar a coisa. Já parou. Está completamente controlado, dali não vai a lado nenhum. Uma vez mais, se abrir um bocadinho mais, vou à frente, meto um bocadinho de watch e fecha. Fecha logo. Neste tipo de situação, normalmente toda a gente reage quando alguém vai à frente meter um bocadinho de watts para fechar estas fugas, porque fica tudo com medo de se passar a ponte e dois na frente com um botão tão pequeno. Se forem dois bons atletas já fica um bocadinho mais difícil. Pronto, corrida. Basicamente há de ser tudo isto. Faltam 3 voltas. Acabar esta e mais 3. São voltas pequenas. 7 km para o fim. Isto é uma prova que se faz em pouco mais de meia hora.
Rango máximo. Reparem que basta aumentar um bocadinho e isto estica logo. Chegaram ali um bocadinho, não aconteceu nada, voltaram a baixar. Meta será aqui. Vê aquele lado de lá. Vamos fazer ali aquela inversão. No sentido da marcha. São mais ou menos 200 metros. Estou indeciso se vou deixar isto para o sprint e aproveitar para treinar timing sprint, que é horrível. O meu é horrível, raramente acerto o timing de saída. Se vou atacar tipo um bocadinho mais longe, a 1 km da meta, mas provavelmente deixarei para o sprint, mas não quero queimar muito as pernas. Da última vez que corri, fiz o erro de 1 km da meta. Estava bem colocado, se calhar um bocadinho à frente mais. Mas era preferível ter arrancado para o sprint dali. E não, o que é que eu fiz foi dei ali 2 ou 3 pedaladas em seco. Os watts baixaram muito. Cheguei cá para trás para o fim do grupo. Depois quando arranquei já ia tardíssimo. Primeiro que isto reaja ao disparo entre o delay que existe entre fazer força nos pedais e o boneco realmente atingir uma velocidade foi um hardware disto. Era eu a dar a pedalada em seco para descair um bocadinho, descair demais e eles a acelerarem. Foi exatamente no sentido oposto quando quis lá ir, apesar de não ter posto maus números no sprint a 15 segundos, mas já não foi lá. Estando muito colocado à frente, é preferível ir daí, ir de onde estiver, do que deixar-se descair ali naquele último quilómetro. Já
estando ali no meio do grupo. É o ideal. O substituto do draft. Embala. E é tentar apanhar o timing e ter as pernas. Ir passando com o grupo. Usufruindo do efeito do draft que o pelotão dá. Esse timing e essa colocação é fundamental. Podem ver, parece um passeio no parque, como o malta da equipa diz. Pena ter perdido o unknown fella. Assim fiquei sozinho. Há aqui alguns. Alguma malta que é da mesma equipa e isso condiciona sempre. Dá para fazer duas. Mas pronto. É o que é. Eu tenho pernas. Nem sempre com o jogo. Provavelmente agora à esquerda alguém há de voltar a pôr um bocadinho de passo mais fixe nestes 2% de inclinação. 4. Outra vez o Van Madsen. Às vezes nem é preciso responder, basta fechar os buracos e trazer toda a gente. E quem vai à frente perde logo a vontade. Toda a Robuto, acho que é bom atleta, tem um capacete igual ao meu, quer dizer, também ganhou uma divisão da DRL do ano passado. Senhoras e senhores, ladies and gentlemen, welcome to our story. Make some noise for the Metropole Orchestra. Tonight you will witness the soundtrack to that story. This is our journey. Somebody, anybody, everybody scream! This is where it started for all of us. Once again, welcome to our story. People of tomorrow, let's go back, back to where it all began. A man that is part of the foundation we have built Tomorrowland on. And now he is here. We welcome you to the musical landscape of Push. Aqui tentar perceber, para ir ao sprint.
Pelo menos seria o melhor sítio para sair. Eu não tenho um pico muito alto de watch, mas aguento algum tempo. Os watch, mais ou menos, nada de fantástico, mas aguento mais ou menos os watch relativamente altos. Pode ser uma vantagem se o sprint for mais longo, mas depois falta-me aquele disparo no avatar. Vou tentar jogar um bocadinho com isso. Mas, portanto, para mim é mesmo o timing que sai. Às vezes fico um bocadinho na expectativa, à espera que alguém lance. E depois, quando eu vejo alguém a lançar, já é tarde. Porque lá está, uma vez mais. Primeiro que responda, que aconteça algo, tipo o avatar reaja. Vou dar aqui a roda deste PFC, só para não deixar o outro ganhar muita vantagem, que é para perder logo a vontade. Já vai dar ali daquele amarelo. Mas foi suave. Roda em roda. Ele ainda não desistiu. Desistiu agora. Frente à nova ofensiva do colega de equipa. Perfeito, teria sido este McRae fazer uma segunda investida. Taticamente era assim que era para jogar, ou que deveria ter sido jogado. Foi assim que fizeram, melhor ainda. Correia outra vez, agora sim. Tipo logo. Se for um bocadinho em uma via, não precisa responder tão rapidamente. Dois. And so the fairy tale began. From humble beginnings
in a small village on the outskirts of Antwerp, something was building. It's the soundtrack to our story, to your story. We are the Love Revolution. Sometimes, artists become much more than the sum of their parts. So when you talk about exceptional talent in a collective of musical spirits, this is the band you are looking for. Their live performances have injected the band with an infectious new chemical of dance and live instruments. Introducing new sounds to a whole new audience on the Tomorrowland grounds. So please, make some noise for the irresistible music of... Goose! Garoto in passato, sta a prendere. L'ultima volta. The Bodgers. Ir um bocadinho da frente, se guardar aqui um bocadinho mais atrás, é sempre atento. Provavelmente a única equipa que está a trabalhar com isso é a MindDeck. Restart, acho que é restart. Tem esses dois de restart e há o Wood, não sei se é Roy, se é Hal, não sei se é Hal, não sei. Bang Madison também. Thank you.
ali nešto vidaš naš kjer da se opet zakomući. Zigadol, make some noise for the fabulous Goose! And so the world turned to watch as music became our religion and love became the message. We're celebrating 15 years of Tomorrowland. Dreamville. Hello, it's Eva. Dreamville. It is a rare sight. To see someone climb to stardom so rapidly is our next musical magician. An alchemist of music, combining and weaving together new genres. So people of tomorrow, put your hands together for Metzka. Pero no ganó, no quería. Quiero ir. Aspetta. Guarda qua fuori. Deixa abrir e poi già non perdi. Mais uma. Já está. Amsterdam! One more time!